Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trago mais um duelo, um duelo de dinossauros: Gigantossauro vs Tiranossauro Rex. Quem venceria essa batalha? O Gigantossauro foi um terópode que viveu na América do Sul, principalmente. Na Argentina, no Cretáceo, há 99 milhões de anos atrás. Uma das presas do gigantossauro era o argentinossauro, o maior dinossauro terrestre. Enquanto o Tiranossauro Rex é o, é o dinossauro mais famoso, o terópode que viveu na América do Norte. Em toda a América do Norte. No Cretáceo, a, até cerca de 65 a 66 milhões de anos atrás. E a principal presa do Tiranossauro Rex eram dinossauros herbívoros, como Triceratops. Ambos eram grandes carnívoros que predavam dinossauros herbívoros na sua dieta. Vamos começar o duelo: tamanho e peso. O gigantossauro é menções que ele podia chegar de 12 a 13 metros de comprimento e pesar 8 toneladas, e há menções de que ele chegava a 10 toneladas. Porém, 8 toneladas é o era o mais aceitável. Enquanto o tiranossauro rex tinha 12 metros de comprimento e pesava de 5 a 7 toneladas de peso. Como podemos ver, o gigantossauro ele era um pouco maior e um pouco mais pesado. E esse peso maior é, se converteria também. Provavelmente em força para o gigantossauro. O gigantossauro, por ter um peso um pouco maior e tamanho, seria mais forte. Portanto, fisicamente, nesse item, ponto para o gigantossauro, dentes são. Compare os crânios. Os dentes do Tiranossauro são mencionados como maiores que os do Gigantossauro, tendo de 20 a 30 centímetros de comprimento. E ambos apresentam dentição serrilhada. Além de grandes, são serrilhados. E é mencionado que o Tiranossauro Rex tem dentes maiores que o Gigantossauro. Portanto, nesse item, ponto para o Tiranossauro: Força de Mordida. O Tiranossauro é mencionado como o dinossauro com a mordida mais forte de todos e o animal terrestre com a mordida mais forte de todos os tempos, que é a menções que ultrapassa 5 toneladas de força. Não há dados precisos da mordida de um gigantossauro, porém ela é estimada a ser mais fraca que a do Tiranossauro Rex. E eu achei um site que mencionou que a mordida do gigantossauro era equivalente a 8.000 mil libras, o que seria equivalente a 3 toneladas e 628 quilos. Portanto, a mordida do Tiranossauro Rex é mais forte, que ultrapassa as 5 toneladas. Ponto. Para o tiranossauro rex, velocidade, barra, agilidade. O gigantossauro, apesar de ser maior e mais pesado, ele é ma mais ágil e mais rápido. Tem uma constituição para ser mais ágil e mais rápido. E as menções que se fala na maioria das fontes, sugere que o gigantossauro tinha uma velocidade de 30 a 31 milhas por hora, que seria de 48 a 50 km por hora. Já o tiranossauro rex é citado que a sua velocidade alcança 27 km por hora. Portanto, nesse item, ponto. Para o gigantossauro, inteligência é mencionado que o tiranossauro Rex é altamente inteligente e é mais inteligente que o gigantossauro, tendo um cérebro maior, mais pesado e com maior quantidade de neurônios comparado. Ao gigantossauro. Enquanto o gigantossauro é dito ter um cérebro menor, mais leve e com menos quantidade de neurônios. Portanto, nesse item, seria importante é, esse item para um dos animais lutar usando mais estratégia. Ponto para o Tiranossauro Rex. Conclusão geral: Teoricamente, o Tiranossauro Rex tem um ponto de favoritismo, leve é favoritismo. Porém, na prática, é muito difícil. É um combate muito mortal e que é um duelo muito equilibrado. O Gigantossauro ele é maior mais pesado e mais rápido e ágil, enquanto o tiranossauro rex tem um armamento mais perigoso, que seria os dentes maiores e a força de mordida, além de ser mais inteligente, que podia é, lutar com mais estratégia. Porém, é, ambos os dinossauros são grandes predadores carnívoros acostumados a caçar e a matar. Então os dois sabem lutar. O ata os ataques do Tiranossauro Rex iam causar mais estragos no gigantossauro do que o gigantossauro causaria no Tiranossauro Rex. Porém, o gigantossauro, pelo tamanho, ele seria. e velocidade, ele seria mais forte. Poderia derrubar mais o Usar mais a sua força para poder é, impor e poder derrubar o Tiranossauro Rex. Além de ser mais rápido e ágil. Apesar da sua mordida ser menos poderosa, ele a sua mordida também causaria um estrago significativo. E o Tiranossauro Rex é um. seria mais inteligente, poderia usar. Lutar usando mais estratégia que o gigantossauro. Porém, está muito equilibrado isso aí. O ataque do tiranossauro ia é causar mais estrago. Porém, pela força e velocidade do gigantossauro, ele atacaria mais vezes. E também, a sua mordida, apesar de ser menos formidável, também causa um significativo estrago. Por isso é um duelo muito difícil de cravar um vencedor. Que o mais justo seria 50% de chance para ambos.